Boa tarde. Muito obrigado. Essa é a Trombonada. É uma honra para a gente participar desse projeto maravilhoso, num lugar também maravilhoso. E essa música que a gente acabou de tocar chama-se De Madrugada, que é uma composição minha e de um grande parceiro, Nilson Lopes. É o que dá nome, a música que dá nome ao nosso primeiro CD. Está à venda, qualquer coisa procure nosso produtor Júnior, que ele está aí com o nosso CD. E isso é um projeto novo que a gente tenta trazer a música de Recife, um pouco da cultura de Pernambuco para os trombones.